Estamos aqui no centro da cidade de Bagé para conversar com o seu Cândido Pires Oliveira, 82 anos. Ele que é escritor, pesquisador, historiador e é pecuarista. Seu Cândido, muito obrigado por ter me recebido esta tarde na sua casa. Seu Cândido, vamos começar a entrevista perguntando para o senhor aonde que o senhor nasceu. Eu nasci em Bagé, no ano 1936, naquela casa que está fechada hoje, de bem de frente para nascer pelo Zó. Hoje é o Colégio Estadual, né? Isso. Bem ali que eu nasci. E a data do seu nascimento? É 29 de março de 1936. 36. O senhor nasceu em seguidinha da Revolução de 32, né? 4 anos após, né? É, deve ser. É, isso. É. E me diga uma coisa. O senhor, no caso, nasceu ali nesta casa, mas os seus pais moravam ali ou moravam para fora? Não. Aquela casa era da minha bisavó, né, Zé? Tá. O pessoal não tinha casa na campanha, mas quando veio grávida para mim nascer, ficou ali, que ali parava tudo, o pessoal da tá. Senhor um Espírito. E paravam ali, era enorme, enorme de casarão. Tá. E depois, quando o seu Laurindo Colares, tinha um monte de herdeiro, faleceu, os herdeiros eram 3 herdeiros, venderam aquela casa para o Lica Marcelo, o Lica Jorge. Tá. Hoje eu não sei, os filhos dele, um deles morreu, o Betinho. E o outro, Cacau, eu não sei dele. A casa está sempre fechada. Deve ser dele, Jorge, família Jorge de Dom Pedrinho. E, no caso, assim, e os seus pais, qual é o nome deles? Antônio Augusto Colares de Oliveira, meu pai. Tá. E a sua mãe? Celi Simões Pires de Oliveira. Tá. E, no caso, assim, o seu pai era pecuarista? Era. E ele, no caso, tinha campo lá nas Palmas, lá? Tinha campo na Lixibor. Tá. E depois na Estraí, que era do meu avô, ele ficou. Tá. Ele veio embora de lá, eu era com um ano, e ali eu me criei. E me diga uma coisa, e o senhor tem mais irmãos ou não? Não, só eu. Filho único? Tá. E, pessoal, para quem não sabe, o seu Cândido é escritor e também filho de um escritor. O pai dele, no caso, é o seu Antônio Augusto de Oliveira, que era conhecido como Charrua de Bagé, autor desse livro, Rastro de um Charrua. Este livro que foi ilustrado pelo professor Hipólito Osório Moraes, né? Fantástica esta capa. Também com boa parte das poesias ilustradas por este artista. E, seu Cândido, esse codinome, esse apelido Charrua de Bagé... É o meu pai... Era o pseudônimo dele, ele era apaixonado por a tribo de Charrua, que era uma tribo nômade, que nunca teve uma morada certa. Naquele meu livro, tu vai ler, foi uma pena ter perdido aquele livro. Tem um lá no mural, no meu genro, Caminhos Convergentes, ele descreve o Charrua como uma tribo que não tinha paradeiro. Eles só moravam onde abundava a caça e a pesca. Quando esgotava, ele mudava da querência. Eles nunca tiveram tábuas, né? Eram índios errantes. Sim. A tribo Charrua. No caso, a tribo Charrua fazia parte da nação pampiana, que eram os índios que habitavam aqui na nossa região. Eram nômades, né? E bem provável que os Charruas tenham habitado aqui na nossa região, né? O seu Cândido com certeza deve ter achado instrumentos desses índios pelos seus campos ou não? Não. Aonde tinha... As chaves arqueológicas, nós achávamos muita ponta de flecha, inclusive pedra de boiadeira. Tá. Era ali naquela morada, que meu pai achava que fosse uma tábua. E é que nunca houve escavação. Tá. E acho que se fosse preciso haver escavação, o dono lá, o último que morreu, o Parras, eu acho que ele era versão a essas coisas, eu não gostava disso. Tá. E agora ficou um filho dele com o mesmo nome lá. Ali devia ser uma tábua ali. Porque ali se achava ponta de flecha de perfeito, pedra vermelha e pedra branca. Meu avô tinha muita coleção de suspeito e pedra de bola. Pedra de bolhadeira. E este livro aqui, seu Cândido, foi lançado com seu pai em vida, não?
Não, meu pai já tinha falecido. Já tinha falecido? Já. E quem que organizou esse livro? O Eron. O Eron Vaz Matos. Foi. Tá. E essas poesias estavam de posse de quem? Da posse nossa, minha. Da senhora? Hoje quem tem os cadernos com as poesias dele é a Fátima dele. Dei tudo para ela. Não. Nós nunca publicamos outras, mas tudo manuscrito. Manuscrito. E me diga uma coisa, e o seu pai nunca teve assim a aspiração de ser reconhecido como escritor? Era um homem de campo? Era um homem de campo, mas muito lindo, muito inteligente. Era um autodidata, conhecia muita história. Naquele tempo, os caras não tinham televisão, nem o rádio de acesso à campanha. Depois que foi. Então o pessoal lia muito na campanha, pegava muitos livros para a campanha. Não só os homens, mas as mulheres. Elas se entretinham em trabalhos manuais e lê. E o seu pai, no caso, assim, teve estudo, assim, ou... Teve estudo, ginásio, tá. Agora é espalha aqui no auxiliador. Tá. Ele, mas... aí ele estudou. Depois, ficou doente e não pôde continuar mais estudo, foi para fora com meu avô. Foi cuidar da estância lá. Para servir no exército e ficou cuidando da estância do meu avô, lá na Itibuí. Naquela casa antiga lá, tu conhece, né? Não é o Sobrado, né? Não, Sobrado. Meu avô comprou depois. Tá. É, nessa que tem aí. Tá. É que fica na, praticamente em frente ao Sobrado, não é? É, de frente. Ah, tá. E aqui, ó. Aqui, eu botei a fotografia dela. Aqui. Tá aqui a casa. A casa. Aqui que era a casa. Essa casa ainda existe, seu Caetano? Existe. Existe? Ah, o Caetano, meu primo, esse aí, vendeu, tá na mão de um tal de Caçapava. Um grangeiro de Caçapava, como é? Não me lembro o nome dele. Até lá. Mas essa propriedade, essa sede é mais antiga que o Sobrado ou não? Não. Não é? Sobrado era mais antigo. É mais Sobrado, antigo. Naquele fundo, foi o primeiro que foi construído. É. Tá. Pessoal, já que nós estamos manuseando esse livro, né, esse é um dos livros que o seu Cândido, no caso, escreveu, né, lançou, editou. Esse livro, no caso, primeiramente ele foi lançado em 2013, depois foi feita uma segunda edição, que é esta que eu estou na mão, em 2011. E ele também, né, ele escreveu um livro e foi lançado em 2013 chamado Caminhos Convergentes. Ele é autor desses dois livros, né? Este livro, Os Caminhos Convergentes, é um livro que já está esgotado, nem seu Cândido tem o exemplar, né? Acredito que tenha na biblioteca pública aqui de Bagé, ou de repente na biblioteca da Orcamp. É um livro, no caso, espírita, né, seu... É, de princípio é reencarnacionista. Tá. É uma história de um casal que era no início eles eram índios, nômades. Tá. E ele morreu e ela ficou desesperada. Ela era minuana. Tá. E a charrua. E os mirmões e charruas eram inimigos. Então, ela teve que fugir para se juntar com o Cauê, era o índio. E o nome dela era Maratá. E ela matava os inimigos. E ela ficou desesperada. E depois, na próxima encarnação, ela era fazendeiro. Ele era fazendeiro em Piratini. E ela, uma moça de dote, filha de um minerador de carvão de pedra, tempo de carvão de pedra. E aí se encontraram, não conseguiram se casar de novo. E isso foi ambientalizado aonde? É? Esse, o ambiente desse... Era aí, aqui no Rio Grande do Sul. É? Era a floresta aí da... A costa do Uruguai, por aí. Ah, tá. Era lá para a região, no caso, do Alto Uruguai. Ainda havia... grandes florestas naquele tempo. Hoje eu acho que eles devassaram. Nem o Uruguai está quase no campo, diz que está. A última vez que eu fui lá, muitos anos atrás, tinha uma mataria terrível. Ah, sim, conserva bastante mais. É, eles levaram, derrubavam aqueles monstros todos. Era deitado, era da altura de um homem. E faziam jangada, atavam com cipó, porque nada aguentava o lobo. E desciam, armavam um barraco em cima, e desciam o Uruguai abaixo. Seria uma gente do Uruguai. Aquelas madeiras levavam para lá.
os madeireiros. Me diga uma coisa, seu Cândido, agora voltando a sua vida pessoal. É, no caso, o senhor nasceu aqui em Bagé, na casa da sua avó, né? Bisavó. Bisavó. E depois foi para a campanha? Pô, não. Eu fui para a campanha, estudei no colégio lá. Daí as professoras que foram... Tá. Meu avô doou o sobrado, arrumou e doou. Foi tá. O colégio municipal, o primeiro colégio que teve lá. Tá. E aí eu vim para o auxiliador. Tá. Aí eu completei o meu primeiro e segundo grau no auxiliador. No colégio auxiliador, Padre Salesiano. E o senhor aprendeu, no caso, ler e escrever lá fora? É, foi. Tá. O senhor chegou assim a fazer, por exemplo, alguma série do ginásio, logo foi só aprender o BH? Não, lá é só primário. Só o ginásio é aqui. Tá. E primeiro e segundo grau foi aqui. E o nome da sua professora que lecionava no sobrado? É, a Dinora Borba da Moral. Tá. Depois ela veio para a cidade para reintegrar no município, pelo aquele Antônio Pires, que ela tinha sido. Ela tinha perdido, não sei porquê. Tá. Aí ficou uma irmã do meu pai, Enilda Colagem. Tá. Era muito boa professora. E ficou de lecionando no sobrado. Tá. Entrou no município. E aqui no auxiliador, o senhor veio aqui, concluiu o ginásio e O ginásio é contabilidade também, tirei tudo aí. Tá. Saí daí para ir para o exército. Tá. E aí do exército, eu não quis continuar no exército, fui embora para fora, porque meu pai já estava ruim. Não tinha condição de me cuidar da fazenda. E, no caso, o senhor serviu qual é o quartel? Na MEC. Terceira SEMEC. E o senhor não tinha, assim, vamos dizer assim, a afeição com o serviço militar? O senhor não gostava? É, não tinha, mas depois eu me arrependi, eu já tinha pedido exclusão. Tá. Eu passei do curso de sargento, me mandaram para São Gabriel, e eu não quis ir pedir exclusão. Tá. Aí o senhor voltou para fora para ajudar seu pai? Não, para ajudar ele. E depois ele ficou bem, já não teve mais condições. Tá. Adoeceu do coração, né? Ele tinha doença de Chagas. Tá. Doença de Chagas é aquela que pegava do barbeiro? Do barbeiro. Dos ranchos do torrão? É, isso aí. Tá. E me diz uma coisa, quando o senhor foi para lá, o senhor assumiu os negócios ou... Não, assumi o campo. Como? E depois tive que assumir um negócio também, a minha mãe ficou viúva, o que eu queria fazer. Tá. Em seguidinha, seu pai faleceu. Meu pai faleceu no dia 1 de janeiro de 71. Tá. E o tempo que o senhor estava lá, no caso, lá fora, na sua infância, claro que o senhor passou um bom tempo aqui em Bagé, mas o tempo que o senhor teve lá fora, convivendo com o seu pai, o senhor via o seu pai, no caso... Escrevendo as poesias dele, compondo as poesias, né? Ele escrevia as poesias, em geral era sozinho, ele não podia ter contato com ninguém. Tá. Ele passava cantando até em cima do cavalo, levava um livro no bolso e escrevia lápis. A lápis? Aí quando vinha a inspiração, ele esperava a inspiração. Por isso que eu te digo, tio, que isso não é da gente. É verdade. Isso vem de fora. É verdade, é verdade. E escrevia assim em cima do lombo do cavalo? É. Isso aí não é da gente. Sim. Isso vem de fora. É. Porque o Jaime Caetano Brau disse para o Heron, como é que tinha aquele tiro repentista? As poesias que ele dizia de repentista era mais perfeita que ele fosse fazer. É verdade, com certeza. E, seu Cândido, e aí no caso, quando o senhor voltou lá para fora, saiu do quartel, o senhor se dia casou? Não, eu casei, meu pai era vivo, hein? Eu casei em 59. Eu saí daí em 55, não, 56. E casei em 59, lá em Campo Quatro Sereia. A minha mulher atual, que ainda existe, está fazendo 80 anos agora, no mês que vem. E ela era de lá, a gente pobre. Tá. Eu namorei ela aqui em Bagé, porque nós morávamos de frente. E ela estava estudando aqui em Bagé. E aí, naquele tempo do atraso, quando descobri que ela estava namorando comigo, tirava de colégio e levava para lá. E ela estava estudando aonde aqui? Estava estudando aí nas feiras. Aqui no Espírito Santo? É. E o senhor no auxiliador? E eu no auxiliador. Tá. E aí no fim, a família, no caso, entrou em acordo para vocês noivarem e casarem? Não, eu que visitava ela, no tempo da Maria Fumaça. É? É. E me diga uma coisa, o senhor visitava ela onde? Lá fora? É, eu ia lá, mas de Maria Fumaça, naquele tempo, a máquina diesel, a primeira máquina diesel que entrou em Bagé, foi em 51.
Tá. Todo mundo se admirava. Era só Maria Fumaça para toda a parte. Tá. Tranque de... ia para Dom Predito, para Livramento, para Uruguaiana, para Santa Maria, subia a serra. Tá. Na subida da serra, tive a ocasião de ver. É um trem de 30 vagões passageiros, uma máquina puxada e outra empurrava. Tá. Aquilo era meio topo, né? Sim. Duas máquinas para subir a serra, até Juiz de Castilho. E me diga uma coisa, então, aqui você, o senhor embarcava aqui na cidade, em Bagé, e parava lá em Torquato Severo, lá em São Sebastião. É, São Sebastião. E ela morava para fora ou morava na vila? Não, morava lá na vila. Na vila? E eu casei naquela igreja lá. E me diga uma coisa, interessante, não sabia. E o senhor certa feita também comentou que o senhor foi visitar a sua noiva na época, fez não sei quantas léguas a cavalo. Ah, uma vez eu fui de lá, saí, cortei lá por cima para Alexandria, saí de madrugada de lá, com dois cavalos, um cavalo de tiro, e cheguei lá escurecer. Tá. Era muito longe. Muito longe. É. E isso aí não... O cara faz mais ou menos, tio, um cavalo bom, tu faz 12 léguas em um dia. Acabava. 6 de manhã, 6 de tarde. Parava para desencilhar para. E depois chegando de novo. Troca de cavalo e troca. E o senhor casou então na igreja de São Sebastião, lá da Vila de São Sebastião, e vieram morar onde? Aí nós íamos embora, fomos morar lá fora. Lá fora? E foi lá que nasceu as gurias, as suas filhas? Não, as minhas filhas, duas nasceram na Santa Casa. Tá. Quando ela estava, ela perdeu, ela abortava os filhos, não conseguia. Sim. Tá. Tinha fraqueza uterina. E aí o doutor Mário Silveira foi aos Estados Unidos e trouxe uma nova conhecimento de lá. Tá. Que era um médico. Foi uma luta para nós conseguir a faixa. Tá. Ela tinha que viver só sentada na cadeira, sentada. Tá. E tinha sempre uma mulher para cuidar dela. Dar banho, aquela coisa. Tá. Aí ganhou a faixa. Daí há 12 anos nasceu a Catarina. É 12 anos de diferença? É, bem, não tem função bem... Diferença bem considerável da idade, né? É, bem. É. E me diga uma coisa, seu... A Catarina se destacou pela inteligência. Para mostrar que ela está na posição que está. Agora... Seu Cândido, e então o senhor passou boa... As suas filhas, no caso, chegaram a se criar lá fora? Ah, sim, a faixa. Ia no colégio a cavalo. Tá. Depois que ela veio para cá com a minha mãe, ficou a Catarina em minha situação. Cheguei no colégio, todos os dias a cavalo. Ficava mais ou menos uns... 5 quilômetros de casa. A fazia ela e a professora. A professora parava com ela. Qual é que era o nome da professora, te lembra? Hein? O nome da professora delas? É a dona... Oi, mas o colégio onde que era, que localidade? Dela? É, delas. Era ali, tia. Na toca? Não. De lá. Quando ela estava lá, lecionava lá na Traíra. Tinha colégio, hein, lá. Na Traíra? É. Yolanda. Yolanda? É. Já está aposentada. Tá. Há muito tempo. Depois ela veio embora para a cidade. Sim. Aí a Catarina veio também, ficou com a minha mãe estudando. E me diga uma coisa, seu Cândido. O senhor, no caso, pecuarista, né? O senhor trabalhou com campo ali nas Traíras, na Lixiguana e... Não, na Lixiguana eu não trabalhei. Não. Meu pai herdou, eram uns quantos herdeiros, ele deu uma parte. Tá. Mas os outros herdaram, meu pai herdou menos, porque era o que estava melhor situado. E eu trabalhei ali lá no Camacuã, na Chapada, no Rincão de Ferro. Rincão de Ferro. Lá, no caso, era herança da... Desse do meu avô. Teu avô. Avô materno. Materno. E aqui nas Traíras, avô materno. Tá. E, seu Cândido, o senhor, no caso, viveu décadas no campo, né? Viveu décadas no campo. É, eu fui pra lá com... em 56. E saí de lá em 2002, para o Camacuã, porque a coisa não vinha direito. Tá. Então, qual é o ano que o senhor foi para lá? Eu fui para lá em... 1952? 50... não. 56. 56. E aí, e saiu em 2002, para o Camacuã. E quando foi em 2014, eu fui para o Camacuã, fui para Pinheiro Machado. Tá. Mas o senhor, quanto tempo que não está mais no campo direto? Não, eu faço 3 anos que eu saí, na casa está fechada e está arrendada. 2016? 60? O senhor ficou 6 décadas no campo. Tá.
E aí, no caso, essa experiência no campo, vamos dizer assim, da convivência nas Palmas, desde guri, fez com que o senhor, no caso, despertasse pela história da localidade? É, o meu pai começou a escrever. Tem um artigo dele, Severino Teixeira, Brasil, o Mostardeiro. Aqui mas ele adoeceu, tá. E aí eu toquei o resto. Tá. Ali é a raiz, para mostrar que ninguém sabia. Tá. O Carlos Brasília, essa gente, tudo pegou daí, ó. Tá. As raízes do... Ele era Mostardeiro, ele era Mostardo. Tá. Então, pessoal, só para vocês entenderem, esse Antônio Augusto de Oliveira, como eu falei, é o pai do seu Cândido, né? Ele escreveu esse livro, tinha só os manuscritos, né? Então, pessoal, só para vocês entenderem, como eu bem falei, o seu Antônio Augusto de Oliveira, né, pai do seu Cândido, fez os manuscritos aqui, escreveu essas poesias, com os manuscritos o Heron Vaz Matos, no caso, poeta aqui de Bagé também, fez esse livro. E o seu Antônio também pegou e fez um artigo sobre os mostardeiros, né? É, o primeiro povoador das Palmas. Primeiro povoador das Palmas, que era o Severino Teixeira Brasil. É, o Severino, mas antes do Severino teve o Antônio Manuel Cavalheiro. Tá. Que o Nerci Nogueira, tá, me mandou toda a capelada dele, deve ter lá fora. Tá. Das raízes desses cavaleiros, não sei porque cargas davam, tá. Meu pai dizia aí que ele vendeu para o Severino Teixeira Brasil, tinha cercas de pedra enorme na volta ali da estância, que de hoje a ignorância demoliram a estância histórica daquela, só no governo desses caras do Guanaca mesmo. Sim. E foi embora para São Gabriel, deixou uma geração enorme dessa família cavaleira. Tá. Então, o pessoal, o livro, né, o pontapé inicial dele foi dado pelo seu Antônio Augusto Oliveira, pai do seu Cândido, através desse artigo chamado Os Mostradeiros, que foram os primeiros povoadores da região das Palmas, e depois o seu Cândido pegou e escreveu esse livro chamado Alma, Terra e Sangue, Fragmentos da História de Bagé, Fragmentos da História das Palmas, Bagé. Esse título foi dado por quem, seu Cândido? O Heron. O Heron Vaz Matos. Oi. Tá. E quanto tempo o senhor levou para escrever esse livro? Ah, em pesquisa que eu ia a Porto Alegre, no arquivo público, outras coisas mais que estão aí, que era o Paulo Xavier que entrava lá comigo para mexer no arquivo público, não era para me deixar chegar, né? Tá. E o outro Paulo Xavier era historiador, chegaste a conhecer alguma coisa dele? Não, não. Aí tem um artigo dele aí. Tá. Matheus Simões, o esquecido, primeiro Simões Pires, que veio da Açoriano, das Açores, para ser radicou em Porto Alegre, tá, em Rio Pardo. E ele escreveu um artigo, ele também era Simão Espírito. O doutor Paulo Xavier México é morto uns quantos anos, até perdi uns livros lá com ele. E me diga uma coisa, seu Cândido. No caso, o nome Palmas deriva de uma planta? É, Palmas está aí, ó. Tá. A suposição. Tá. Dizem alguém, mas nada se sabe certo, tá, que havia um ermitão aí, tá, que era da Ilha das Canárias. Na Ilha das Canárias, que era espanhola, era de Espanha, tá, tinha Las Palmas. Tá. E que esse homem, primeiro esse jesuíta, tá, que veio para cá, um outros mais, era um ermitão, era da Ilha de Las Palmas, nas Canárias. Tá. As Canárias pertencem à Espanha. Tá. Os Açores é Portugal, né? Tá. Canárias é bem baixo. Então, já que Frei Carrarruga, tá aí, ó. Tá. De Las Palmas, deram o nome por causa desse primeiro jesuíta que morou ali. Não, tá, sabe se foi, acho que não foi no Passo das Palmas. Ninguém sabe certo. O lugar certo. Mas foi naquele teve aí, teve. Porque a região das Palmas, a maioria do tempo, ela pertenceu à coroa espanhola. É, né? O senhor não acredita que, de repente, este Las Palmas não teria sido um poceiro? Porque não foi distribuída terras pelos espanhóis. Não. Mas foi quando os jesuítas destruíram as missões. Tá. Os jesuítas fugiram de lá, se radicaram no Rincão do Inferno. Tá. Esse Carrarrubias, tá, de Las Palmas, já tinha mais eles que um outro aqui nas Palmas. Tá. E os jesuítas se radicaram, eles vinham fugindo lá, e saíram perseguindo lá com a destruição das missões. Tá.
A invasão. A segunda invasão das Nações, né? A segunda. Tá. Quando os bandeirantes invadiram. Foi, né? A segunda invasão das Missões não foi quando os bandeirantes invadiram, tio. Foi exatamente Borges do Canto. Tá. Que passar aqui as Missões, porque as Missões já tinham sido. Já tinham sido o rei de Portugal, Espanha, não havia Marquês do Pombal, armou-se a exército contra esses infelizes, tá. Esses índios aí. Foi isso, quando 70 era luta. Isso foi em 1756, né? É, 50. 56. E tu, o seu Cândido, essa questão do jesuítica da Nas Palmas é muito forte, né? Porque o Rincão do Inferno, não, o nome original da localidade não é esse. Não, não era, é Curralão. Curralão. É, foi mudado. Tá. Curralão porque era um local usado para os jesuítas. Não, porque era um curral. Entrava tá. Para ali, para dar a volta, não tinha. Tá. O outro caía no Camacuã, uma entrada só. Tá. O pessoal depois, aqueles negros que iam embora, botaram lá, foi minha avó, botou os primeiros lá. Lá tinha mangueira no meio do grande tempo, esconder cavalo no tempo da Revolução. Tá. Os revolucionários passavam e toda a cavalaria da gente, tá. Do pessoal. E então tinha umas mangueiras lá de esconder os cavalos das regiões. E essas mangueiras eram construídas... Ah, de varejão. De varejão. Na noite soltava os cavalos para pastar. Tá. Na tarde de dia, para mangueira. Tá. E eles davam muita palha de coqueiro para os tá. Cavalos, havia muito. E Criciúme, uma taquarinha que está na barranca do Rio, conhece? Não. Ah, é um carapá, é uma leguminosa, tá. Um Criciúma. E mantinha a cavalhada, hein? Porque eles andavam, esses caras, cata de cavalo. E mas uma coisa, eles faziam alguma coisa para que o cavalo não denunciasse a posição ou não? Seu Cândido, agora, essa questão, no caso, agora vou retornando à questão dos jesuítas. Ali na Estância Santa Silvana, não, ali não teria sido um posto jesuítico? Foi. Aonde tem pinheiro, dizia o Armando, tá. Que a história que ele sabia, que aonde tem plantação de pinheiro, foi posto jesuíta. Que esses pinheirais não eram daqui. Tá. E ali na defonte de Ovo Curar, tá. Tem uma estância nova, que era uma das estâncias que o Severino Brasil mandou construir por Jean, o Leonardo Coragem. Tá. A estância nova. Ali tem pinheiragem, não sei se você já viu. Manuela na Bolena? Não, defonte de Ovo. Pedra Grande. Na Pedra Grande, não, essa eu não vi. Eu sei que lá na atrás do cemitério da Bolena tem também um local lá com os pinheiros lá. Nada. Ali tem uns. Ali teve um posto jesuítico, tio. Teve uma, então, uma igreja ali. Teve? Teve. Eu disse aí, escreva aí. Porque... Tá. E me diz uma coisa, seu Cândido. Então essa questão dos jesuítas foi fortíssima nas Palmas. Bem, naquelas épocas, sim. É. E nunca teve comentário de tesouro escondido ou não? Ah, tinha. Lá nas pedras, o pessoal bateu muito. Depois eles que tinha, que disseram muito ouro das Missões. Tá. Fugir, quando fugiram de lá, nos lombos de burro. Tá. Eles que tinham, teriam escondido lá. E tinha uma inscrição em latim, uma pedra. Nós nunca descobrimos. É. Depois, que indicava exatamente onde o pôr do sol do dia X, a sombra da pedra dava onde estava o esconderijo. Tá. Esconderijo não era nas pedras, era lá na varda, lá embaixo. Agora me disse um guri, que caçava muito lá e morou lá, que achou as inscrições, que não era em cima, que era uma laje embaixo. Mas eu acho que se fosse uma laje, eu acho que a sujeira cobriu, a gente machucou. Procurou muito, mas não, nunca deu. Nunca chamou essa inscrição, que dizia exatamente o dia do ano e o dia que a sombra daquela pedra dava no local da exumação. Agora falando em inscrição, tem duas inscrições, no caso históricas lá. Uma do tempo das Missões, no caso, que lá na Estância de Santa Silvana tinha uma pedra com a gravação de 1756, que foi quando o exército luso espanhol invadiu as Missões, que aqui Bagé fazia parte das Missões. E também existe uma caverna lá que tem a assinatura do Zeca Neto, né? Ah, mas a assinatura do Zeca Neto feita lá nas pedras, junto às casas de pedra, na ponte do meu avô. Tá. É, numa aba de pedra. Numa aba de pedra? É, eu vi lá uma vez. Tá. O Zeca Neto, aquele bandidão. Sim. Que ele serviu em. Fez a Revolução 93 e depois veio brigar em 23. Tá. Um livro desse do Zeca Neto, que eu tenho do Artemio, que eu tenho que devolver para ele, que eu acho que ele está. Precisando. Está precisando. E ele tem uns livros meus também lá, bom. Então eu quero telefonar para o Artemio para dizer onde é que nós vamos se encontrar para me entregar esses livros amanhã e vou lá no Caetano dos Campos. Tá. E quando a Catarina foi
começar a construir lá, eu que tinha meu lá, eu levei lá para o Caetano. Tá. Não deixei nada lá. Agora, essa questão da falando em revolução, foi muito forte as revoluções ali naquela região, né? Ah, sim. Nós tivemos ali o combate no Passo das Traíras. Ah, aquele ali foi terrível. Foi em 94. Tá. Quando o Zeca Tavares atacou a brigada, a primeiro corpo criado da brigada, tá tudo aí. Tá. Ali foi terrível. Me encerraram naquela casa do seu Bigo, lá que teve lá? Tive. É. Ali foi a mortandade. E eles não morreram ali porque... Veio à noite e um, sempre tem uns sentinelas, né? Tá. Avisou que estava se aproximando o velho Teles, não é o velho Carlos Teles, sobrinho dele, tá. O Telesinho que chamava, tá. Vinha se aproximando com um grupo de gente que vinha de lá, para, senão eles tinham matado eles, ou tinham que sair um corpo a corpo. Tava sentindo. Eles tinham 200 e poucos homens, tá. Grande parte ficou para trás, e o Zeca Tavares tinha 600 homens. Ah. Tinha 3 vezes mais. É. E mas era corpo de lanceiro e eles não conheciam a arma de repetição. Tá. A primeira arma de repetição, a primeira que entrou lá, o mando lixo, que eu tinha um mando lixo, me roubaram. Tá. Foi a brigada que tinha. Dava assim que eles não sabiam. Diz o marido do prato que não acredito que não soubesse, que o velho Zeca não soubesse. Com Breno era assim, tu dava um tiro, passava para mim, eu carregava e tentava de novo. Então eu tinha 2 atiradores, um iniciador e outro atirador. É uma arma de um time só. Isso aí era a brigada usava? Não. Gente do velho Zeca. A brigada já vinha com arma de repetição. Arma bela. Tá. Mas lixo. E aí nesse combate morreu um sujeito dentro de casa, né? É, morreu. E eles para não perder, no caso, a posição, para não, vamos dizer assim, dar margem para o inimigo avançar, eles enterraram... É, enterraram dentro de casa, no quarto do Bigo. Tá. E o Bigo disse que botava o aparelho minhor lá e que denunciou que tinha gente de rádio, por causa daquela fivela que usava, tá. Tinha metal. E ele nunca deixou esse cavalo. Deixa o homem. Tá. E, no caso, no livro do seu João Máximo Lopes, Habilidades Campeiras nas Guerras do Sul, eu tenho. Ele fala no caso de um duelo que teve. Aquilo nunca aconteceu, Chico. Eu não sei quem é que inventou aquela história. Tá. Não houve duelo. Os caras estavam brigando e alguém ia sair para brigar de duelo. Tá. Isso era. Em outros tempos, tá. Na Grécia, na... Mas isso história, lá, história muito mais antiga, né? Não, isso não. O senhor conheceu o Sagaz? Conheci, o homem velhinho lá nas Palmas. É? É, e os filhos dele também. Já não tem mais nenhuma. Tá. Os filhos já sumiram tudo. Que nesse livro, pessoal, conta, até tem um artigo meu que fala sobre esse tema aí, desse duelo, né? E o Sagaz, né, que era um revolucionário, teria lutado, duelado durante o combate com o outro legalista que estava dentro da casa, que parou o combate para eles duelarem. Não, tu vê quem é que inventou uma história dessa? Eu nunca chamaria do Prado. Sim. Que foi escrever o combate às três. Ao caso da lendária cavalaria gaúcha, o pai dele estava na brigada, que nem Carlos do Prado, mas ele não caiu no cerco porque ele fazia retaguarda. Tá. Ele ficou, quando cada tropa vinha marchando, vinha uma turma na retaguarda. Tá. E outra que chamava vanguarda, lá na frente. Tá. Para controlar, descobrir se tinha inimigo na frente. E o velho Carlos do Prado, pai dele, sei quem mais sabia do que o velho relatou tudo para ele ali, o que tinha acontecido. O velho, esse, Arim do Prado, está aí a fotografia dele lá na casa do Bigo. Tá. Tu viu aí, né? Sim, sim, vi. Meu pai lá com ele. E o seu Cândido, este combate do Passo das Traíras, alguns anos atrás, um pessoal se reuniu aqui para colocar um arco lá alusivo. É, foi o velho Zeno com outros motos, cara. Tá. Não sei de onde eles inventaram aquela bobagem. Que o Aparício Saraiva. Os Saraivas nunca tiveram kit. Meu avô, o Aparício Saraiva vinha lá por cima, foi parar lá na estância do coronel. Coronel depois, né? Tenente depois. Tá. Do seu Cândido, que se chama Espírito, que morava lá e meu avô casou com a primeira mulher dele, era filho e meu avô estava lá, tinha 14 anos, conheceu, estivemos quantos dias lá, folgando a cavalhada. Tá. Saíram de lá, já com charque, coisa, feijão, nós acho que levamos 30 cadeiras. Tá. E seguiram em direção a Caçapava. Isso foi para. Saiu Livramento, lá, e o Mercinho Saraiva entrou lá por baixo. Nunca teve Saraiva nem aqui. Isso aqui foi exclusivamente dos cavalos.
Eu não sei de onde esses caras tiraram essa bobagem, ainda botaram meu nome lá. Sim. Não, eu fui aí na Folha e mandei tirar meu nome, porque eu não tinha dado aquela declaração. Pois eles enrolaram, enrolaram, me tiraram meu nome, mas não me disseram a verdade. Esse cara tinha errado. Foi um erro histórico. Muita gente me cobrou isso. Não, eu não me envolvi nisso. Só para esclarecer, pessoal, esse combate às traíras, alguns anos atrás, inauguraram lá um marco alusivo ao combate, né, que é alusivo porque é próximo à BR e longe do local do réu, local de combate. E ali teria sido convidado para a inauguração do evento, para a inauguração do marco, um descendente do Aparecido Saraiva relataram na reportagem que o Aparecido Saraiva teria lutado, ele teria sido ferido nesse combate. E o seu Cândido foi no jornal e na rádio para esclarecer que como ele é conhecedor daquela região, né, grande conhecedor, para esclarecer que o Aparecido Saraiva não era o território dele, que ele não teve durante esse combate. O livro mais perfeito que existe é uma versão federalista. É. Eu perdi esse livro, me emprestaram, mas depois eu emprestei para o Lauro Tavares e não me devolveu. Apontamentos para a Revolução Federalista de 93. É, Venceslau Escobar. Nunca... Tenho, eu tenho esse livro. É? Muito bom esse livro. Tu tem? Tem. Ah, Venceslau fala alguma coisa ali. Tá. E aparece Saraiva. Não, aquele é o mais perfeito que tem. Tá. E sobre a Revolução de 1923, nós tivemos um combate ali também, chamado Combate do Mal Criado. Tá. Foi o Vejão Cavaleiro que estava aí, ele conta, ele estava no combate. Tá. E ali adiante, no Lajado, eu vou para o combate. O velho Julião Barcelo, que era o Caldinho, tá. Um grupo dele, foi que tomou Lagos aquela vez. Tá. Ali, brigou no Lajado com o velho João Vargas de Caçapava. Velho João Vargas de governo. E aí, disse que eles eram amigos, disse que eles mais deram um tiro de compensação. E foram se encontrar e churrasquearam juntos. E o velho João Vargas disse, Julião, pelo amor de Deus, te retira, porque o pessoal está todo mundo, ele chamava a guerra do Julião, Marcelo, o pessoal está pedindo aí, está sendo prejudicado, e o velho Julião se retirou e foi para o Uruguai, até serenar as coisas. E ficou só o velho Julião brigando aí. Só ele? Só ele com o grupo dele. E o velho João Cavaleiro estava bem. Está aí também. E me diga uma coisa, seu Cândido, esse acidente natural, o Cerro do Malcriado, seria, no caso, o ponto mais elevado daquela região? É, diz que era, mas eu, para mim, não acho. O Cerro da Cruz é maior. Mas lá da... nós botemos o GPS lá, deu 465 metros. Bom. Acima do nível do mar. É um ponto alto. E lá tem um marco. Ah, aquilo foi posto quando a primeira carta geográfica, Tenente Malandão Grolho. Tá. É, o meu avô conheceu ele. Tá. Naquele tempo, sabe o que é que eles se comunicavam? Era por espelho. Por espelho. Reflexo, sabia, né? Sabia. E tinha um aparelho. Eu perdi o nome do aparelho que eles se comunicavam. Tá. É, ó. Tu tava lá e eu tava aqui. Tá. E botava o espelho. Meu avô disse que era com a mão. É a mesma coisa que no tempo se comunicava no mar, com bandeirinha, né? Tá. O cara botava as letras e eu olhei lá com um óculos. E ele vinha contando, cara, sabe que você comunicava com bandeira? Sim, sim. Pois é, e aqui, nessas distâncias enormes, de um selo para outro, aquilo dá o reflexo de espelho das distâncias enormes, né? Enorme, né? É, coisa muito séria. Inclusive, o Herão me contou para mim que eles tinham um boi, que quando chegava o meio-dia, eles estavam lavrando outro campo. A mãe dele botava o reflexo de espelho, disse que esse boi tinha horror, se atirava no chão. É? É, disse que não sei porque esse boi tinha horror do reflexo. Que aquele dá um reflexo meio doido, né? Sabe? Dá um reflexo, é. É, pode ser a distância que for. Dois pontos elevados, assim como os índios se comunicavam com fumaça, né? Com fumaça. É. É verdade. E, seu Cândido, e esse, no caso, esse acidente natural, Cerro Malcriado, teve seu nome em virtude de quem? De um índio que morou ali, que não tinha nome. Tá. E o velho Januário, Simão Espírito, foi o primeiro sesmeiro de lá, que recebeu do pai dele, que recebeu em méritos militar. Ele se radicou ali, o velho Januário, Simão Espírito, mas para cá era o Alexandre, outro Simão Espírito, que foi que tinha uma instância em Dom Pedrito, onde houve a Tratado de Paz do Caxias, que pacificou, tá. Foi nessa instância do coisa aí em Dom Pedrito. Ponte Verde. É, Ponte Verde, é isso. E aí, o velho, ele desaforou o velho. Tá.
E o velho chamou ele de macriado. Aí os pregados, o pessoal que andava com ele, queriam matar o índio. Não, deixa o índio. Tá. Meu avô era um homem já evoluído, meu bisavô. Não, tá. Meu tataravô, meu terceiro avô. Tá. Deixa o índio. Ele já, quando eu cheguei aqui, disse que ele disse, tu não é dono de nada, eu sou dono, sou eu. Porque quando chegou aqui, eu já morava aqui. Disse que morava lá atrás do seu, numa grota que tinha ali. E tem um nome aquela grota? É, Grota do Sono Leviano. Meu avô dizia Grota do Sono Leviano. Sono Leviano? É, depois que terminou a Revolução 93, tá. Que os gados não eram marcados, não eram misturados, tudo cortado nos arames, os gados ficaram bagual e eles iam pousar ali para bater nos gados bagual de madrugada. Tá. Porque o gado bagual, nos paradores, tinha conta lá onde é que eles dormiam, e eles já prepararam os laçadores, tudo. Depois batiam os gados, já era laço, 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 bicho no chão. E eles carregavam uns tentos grandes assim de gado, até os garrão do bicho. Depois até os garrão, o bicho não caminha mais, sabia? Não sabia. É, ligar chamava. Aí encostava os boi mais, um terço candeira, para botar os boi para levar para os mangueirão de taipa. Tá. Meu avô agarrou muito gado agora. Naquele tempo que dava os grandes comprimentos. Mas... Então usava um laço muito comprido. Tá. Laço de 14, 13, 14 braços. Porque o bicho bagual é assim. Quando ele senta o tirão, ele dá a volta e ele tem que encontrar. Tá. Se ele não tiver, é cavalo bom. E não ser campeiro, ele tem destripa ou cavalo. Destripa, né? É, que é a coisa pavorosa. Meu pai disse que ele conheceu o cara, que eles meteram a aspa tá. Na cincha, já cortar a cincha, tinha o cara, os arreios no chão. Os bichos selvagens. Mas em que época foi isso? Foi depois da Revolução 93. Tá. Os campos ficaram cortados, os gatos se espalharam, não marcavam, não castravam, não nada. Então fizeram acerto. Naquele tempo tinha que agarrar esses gatos tudo. Estava dias e dias e dias, meses agarrando esses gatos. Então a Revolução, no caso federalista, ela causou, vamos dizer assim, além de danos materiais para os proprietários, também causou esse prejuízo também. Esse esparrão de gado das estantes. Tá. E aí com o tempo acabaram ficando selvagens. Ficaram selvagens. E foi uma luta para... É, foi uma luta para agarrar. Bicho que nasceu sem marco, nem capava um touro nem nada, sem marco, sem nada. Tá. Então tu já disse, olha, uns bichos selvagens. Eles sentiam o cara, davam um bufido e eu vi. Isso lá no meu campo teve uma negra desgraçada que eu... Eu questionei lá, que eu dei, se juntou com meu irmão, tá. deixei um gado, ficou selvagem lá. Tá. Era mais fácil de chegar num viagem e chegar aqui. Ele deu um bufinho de sono. Tá. Aí a inspetoria mandou o exército para matar lá. Eu digo, você não chega nem perto. Só que você atira uma bomba nessas máquinas, nessa selvageria. Aí ela arrumou, para arrumar os vizinhos para fim de semana, começaram a agarrar. Mas já eram 50 e tantos, o resto, eles salvaram 25. O resto foi, os cachorros derrubaram, morderam, tem a bicha. Isso é coisa muito séria, o gado selvagem. Nem queira saber. Ele sente a gente de longe, por um fato. E bota o cavalo e abaixo. E mata, hein? Mata o cavalo abaixo. Não, o gado selvagem dispara. Tá. Mas tu laçar ele, diz que voltava. Tá. Contra o cara. E esse mal criado, esse bugre, no caso, Ele vivia ali do que, o seu Cândido? Ele era... Era nômade. Nômade. E o meu avô disse que ele andava sempre de empelho. Tá. Em cavalo? E, cavalo é, tinha alguma cheira de alguma coisa. Ele que usava diversas boiadeiras. É. Disse que boiava tudo. Tia. Até gado, que é a coisa mais difícil, eu nunca pude boiar uma resta. Tá. Ele boiava. Era um excelente boiador. É. Os índios era. Que era a arma mais terrível que o índio tinha, era boiadeira, tinha. Porque pegava, era melhor que o laço, porque o laço tem que encostar. E a boiadeira tem pega, não? Sim. A boiadeira, além de ser uma ferramenta de trabalho, também era uma arma. Ah, era uma arma. Era uma arma. E ali naquela volta ali, nós temos ali a toca do sapateiro e a toca do Alexandre. Aqueles caras fugiram lá do meu tataravô do Januário, ali embaixo. Tá. Mas negra, roubaram e voltaram ali. Tá. Por isso que mataram eles. E eles... Ficou o nome, toca o sapateiro. Tá. Ele era sapateiro. Na distância tinha até sapateiro, tinha que ter, né? Tá. E o Alexandre lá. E os dois foram mortos? Foram mortos. Tá. E, seu Cândido, e ali nós temos também naquela ali próximo, ali, essas furnas, essas cavernas, a localidade chamada Coxilha das Flores. A Coxilha das Flores
E aquela cocheira que vem sair aqui na faixa? Sim, sim. Mas por que que tem esse nome? Ah, eu escrevi aí também. Sim. O nome daquilo, na primeira carta do exército, era cocheira da unha de gato. Tinha muita unha de gato. Tá. Uma planta que agarra o cara. Sim. E depois, o velho Favorino Dias, já bem recente, botou, tinha muitas moças bonitas lá, ele ficou vivo, queria casar com uma delas, que já era velho. Então, os flores eram pela beleza das moças. Das moças. É um nome mais novo, né? Ah. Assim como mudaram Rincão de Corralão para Rincão de Tiago, mudaram o nome da cocheira da unha de gato para a cocheira das flores. E aí, do outro lado da BR, que a BR 153 foi inaugurada na década de 70, acho que ela foi inaugurada em 1974, se eu não me engano, e no governo da ditadura militar, né? E o que acontece? Ali pro outro lado, do Indo de Bagé, no caso, sentido a Caçapava, à direita nós temos outras localidades ali, micro-regiões, como a região da Toca, que provém do nome indígena, né? É. Itaoca, quer dizer Casa de Pedra, né? Eu acredito que o Galpão de Pedra é que deu origem, no caso, esse nome. Nós temos também ali a Lixiguana, que eu tenho até um artigo que fala sobre o local, né? Que ali foi dado os primeiros tiros, no caso, de canhões, né, seu Cândido. Eu não me recordo a data específica, acho que foi durante a Guerra das Platinas, se não me engano, foi onde faleceu um... Aquele Cispatina foi o exército libertador comandado pelo Fernando Prete, que era o conde de Barbacena. Tá. E ele não era preparado para isso. Tá. E ele foi quando eles levaram uma derrota medonha na batalha de Tuzaingué, São Gabriel. Tá. E eles estiveram acampados ali. Sim. E ali desertou. Três pessoas ficaram, os alemães, tá, faziam parte, corpo de infantaria. Os alemães que vinham descer do Rio Grande e vieram se incorporar com o Barbacena. Até eu citei aí que eles viajavam com marca-passo. Marca-passo? É, um aparelho. Tá. Que botava na parede do cavalo. Tá. E marcava. Tá. Tá, tinha um cara que só. O cavalo era só um. Tá. Que marcava. Gastava a fita, ele apontava, voltava para trás e começava de novo. Ele vinha sempre na culata da sola. E uma vez eu perguntei para o Tarcísio o que era um passo de cavalo. Nem ele não sabia. Eu pesquisando um dicionário que eu tenho, que eu dei até, deixei lá para o meu neto, um dicionário de enciclopédia, coisa mais linda, editado em Portugal. E meu pai ganhou de madrinha dele do Uruguai. Ali diz, passo de cavalo, 0,600 centímetros. E seu Cândido, e durante essa a Guerra Cisplatina, que teve, no caso, esses combatentes, no caso, alemães, um deles morreu ali, foi fazer... Foi. Gerger, disparou, já tinha naquele tempo começado a bazuca. Tá. E ele dando instrução ali, detonou. Aquela arma de atirar já tinha. Tá. Naquele tempo, imagina, os alemães, tudo para os alemães. Os alemães, se não tivesse destruído a Alemanha, as alemães há muito tempo já estavam no nosso planeta. Tá. Era muito... Aquele nazi foi que acabou com a Alemanha, né? Tá. Para bastar com os melhores cientistas da Alemanha, os americanos levaram para lá. Sim. E aí, no caso, ali próximo, nós temos ali a Lixiguana, que provém de uma vespa pequena, né? Uhum. O arroio Lixiguana, arroio Catarina, né? Uhum. E depois, no próprio Arroio Camacã, nós temos dois passos ali de importância, que é o passo, no caso, do Enforcado e o passo do Cação, né? É. Esse passo do Enforcado, qual a versão que o senhor sabe? A versão que tem é que diz que os jesuítas, mais antigo, que eu já me criei, mas é tradição oral. Tá. Os jesuítas, quando fugiram, desceram para o Camacã abaixo, procurando o Porto do Rio Grande para voltar para a Europa, para as Canárias. Desceram ali, e ali eles enforcaram uns negros que tinham para não dizer o que tinha acontecido com eles. Desceram o Camacuã. Tá. E foram para o Camacuã, até desceu o Camacuã, vai desaguar lá em Camacuã, né? Sim, sim. Na Lagoa do Esparto. E eles foram procurando pela queda d'água para poder ir embora, voltar para lá, comer fatos que voltaram. Tá. E esse, no caso. O passo do Cação deriva da família Cação, que era proprietário dos campos.
E ali nós temos ali também, mais a próxima ali, o Cerro da Cruz, né? Que ali teria acontecido um crime, né? É, tem diversas versões também, não se sabe qual é o certo. É, mas uma das versões é essa que um sujeito Cruz teria sido assassinado ali. É, foi. Tá. E o senhor se lembra mais ou menos como é que foi ou não? Eu só sei que o patrão dele... Tá. Era... Ele era cação, esses cação no Rio, né? Tá. É, matou o empregado, um capataz, não sei o quê. Mandou matar, ele mesmo matava, ele matava o cara. Tá. Era um tunico, caixão, os caras eram violentos. Tá. É só isso que eu sei, porque tradição oral é tradição oral. Sim. Será ou não, né? É. E aí, no caso, provavelmente se desentenderam e ele resolveu matar o cara. Pois é, quem sabe, quem sabe. E ele está sepultado lá. É, se não perde seu. Tem gente, eu não sei, tia, porque eu apenas sei, isso aí é tradição oral. Tá. E passar de pai para filho, e a tradição oral até chegar perto da gente. Quantas versões tem? É, inclusive o Artêmio sustenta que a memória oral, no caso, ela permanece assim fiel no máximo 50 anos, depois ela se perde. Ah, é? É, ele sustenta essa tese. E ali no caso, depois nós temos ali à esquerda, voltando do Passo do Enforcado para cá, né, passando o Cerro da Cruz, à esquerda, o corredor, no caso, do Apertado, né? Porque o nome, no caso, deriva, né, seu Cândido, porque ali tinha um corredor, uma passagem apertada, que era um local... Quando dizer, passava a estrada. É, quando os bois passavam, eles chegavam a ladear, no caso, né, a carreta dos bois, porque de um lado tinha uma rocha, né, e do outro lado tinha um peral, então era um lugar complicado de passar, né, e então ficou o nome Corredor do Apertado. E mais adiante nós temos uma entrada ali à esquerda, que vai dar lá na localidade chamada Mangueira Velha, Estância Mangueira Velha, né, que segundo eu conversei com o senhor recentemente, acredita que lá teria uma mangueira natural no terreno, né, porque lá é muito localidade que tem bastante peral. Tinha ali na entrada, naquele campo, que hoje é do Márcio, tá. Não sei se não é do Márcio. Márcio Cordeiro? O Márcio, pai do Claudinho. Tá. Ali tem uma mangueira de pedra, nunca viste? Não. Tem uma mangueira de pedra ali? Sim. Não baixaram para baixo? Não passaste lá? Não. Pois é, vai em direção a... Vai em direção lá ao... Aonde botaram fogo? Tá. Na estância do... Ah, do... O Jorge comprou. Sim, sim. Do Esporto. Tá. Eu sei, ali no caso é o corredor do Apertado. É apertado também aquela região ali. É, também? É. E seu Cândido, e ali depois nós temos o Corredor dos Brasil, o Corredor dos Colares, que deriva do nome das famílias, né? Aí nós temos algumas estâncias antigas, algumas delas já taperam, como é o caso da estância do... A estância essa do Coronilha, né? Que era do... Era Chico Colares o nome do proprietário, se eu não me engano. Depois eu confirmo aqui o nome dele. Aonde? Chico Peral. O nome do... Ah, o Chico Peral, é. Era o pai do Favito. Isso, pai do Favito. E nasceu Cândido. Ali, no caso, a região das Palmas era muito povoada no passado, né? É. As pessoas praticamente não saíam de lá, né? É. E eles eram abastecidos pelos comércios que tinham lá. É, os comércios. Escarreta depois tinha que vir na cidade. Mas assim, tinha que ser sempre no verão. Tá. Durante o inverno enchia os arroios e não tinha como passar. Tá. E aí, no caso, os carreteiros levavam produtos daqui, de lá, para a cidade? É, traziam carvão. Carvão? Naquele tempo vendia muito carvão, não havia gás. Tá. Tinha muitas carretas trazendo carvão, vindo. Tá. Porque fazia muito, queimava muito carvão na campanha. Tá. E aí depois trazia o carvão para cá e de... É, e levava os sem surtimento para os buriches lá fora. E além do surtimento, eles levavam também correio? Material, por exemplo, cimento não havia naquele tempo. Tá. Era cal, lá queimavam cal, mas nessa época já não queimavam mais. Tá. Era aberturas, madeira, ferramenta, tá. Os caras vinham aqui e faziam as compras. Tinha aquele comércio muito forte ali no, na entrada da Praça de Santo Dumont, na esquina ali onde tem um restaurante, se achou, tá. E aquilo ali era o Nene Luz. Aquele era um comércio atacado muito forte. Esse pessoal vinha se abastecer ali. Tá. E... Família Luz. Luz.
Ainda tem um museu. Mas levavam também jornais e faziam correio também, né? Ah, correio a cavalo. Também? Tinha. Um vinho, outro vinho. Um ia, outro vinho. Que tinha, no caso, lá na costa do Velhaco, tinha um senhor. Ah, ali, tinha um negro velho aqui. O João Correio, né? É, seu João. É, que fazia o correio e trazia jornal. É, e levava ele, jornal e cartas. E o interessante é que os jornais eram lidos sempre atrasados, né? Ah, claro. Né? Porque daqui que chegasse lá na campanha, né? E os bolichos rurais que nós tínhamos lá, o senhor se lembra de alguns ou não? Que tinham lá, ali na Lixiguanda tinha um, né? Ali nas Palmas? É. Tinha o Jardim. Tinha Jardim, não era do meu tempo. E esse comércio mais antigo é esse aqui. Tá. Lá na... Aquela Flores das Palmas. Aqui o comércio mais antigo, ó. Flor das Palmas. Né? Tá aqui a foto do comércio. Lá na Pedra Grande. Existe ainda essa casa ou não? Não, tem só ruína. Só ruína. Tá. E aí nós temos então ali na Lixiguana, esse Flor das Palmas, que era na... Essa aqui era a Pedra Grande, né? É. Tá. E depois a gente tinha mais algum outro comércio lá, seu Cândido, o senhor se lembra? Ah, tinha. Por lá de Caçapau. De distância, tinha um comércio forte. Tá. E lá no Camacuã, lá embaixo, os comércios que teve lá, quando eu conheci por gente, era lá do pai do Antônio Pires, na testa. Ah, tá. Tinha comércio lá. Mas isso aí já é na minha época, né, Chico? Tá. Recuado mais, eu acho que não. Mas naquele tempo os caras tinham que vir na cidade buscar o necessário. Tá. E a questão da educação, tinha bastante escola lá, não? Não, não tinha escola nenhuma. É? É, quem tinha condições levava a professora. O meu avô, por exemplo, levou a Vera de Nora para lecionar as duas filhas dele mais boas. Tá. Lá na Chiguana. E depois ela ficou lá, casou com um tio meu. E veio para cá, que era uma grande professora, que era boa em tudo que era matéria. Tá. Mas naquelas épocas, o pessoal se criou tudo no alfabeto, não sabia nem escrever. Tá. Pessoal gaúcho lá. Mas depois teve algumas escolas assim que tinha. Ah, só foi muito depois. Foi, por exemplo, escola na Toca tinha uma. É, mas foi muito depois. Nas Traíras. Né? É, mas foi muito depois. Foi na minha época. E a estrada que tinha, seu Cândido? Antes de sair a BR, ela era uma estrada que... Era essa que vinha das Palmas e vinha em Bagé. Tá. Passava aí nos olhos d'água, gasto perto e vinha aqui a Bagé. Tá. Mas ali, mais ou menos ali perto do posto 50, ela cortava ali, né? Ah, é. Tem horas que a faixa entra, tem horas que a faixa sai. Eles foram procurando os construtores, foram procurando, tirando as voltas, encurtando, né? Tá. E o seu Cândido, em relação à fauna e à flora lá das Palmas, o senhor escreveu muito aqui no seu livro sobre a fauna e a flora. Está muito mudado hoje ou não? Está. É. Hoje mudou, tio. Tá. Muitos animais têm extinção, não se vê mais, né, tio? Tá. Agora entrou esse porco aí, isso aí é um caos. Sim. Não é combatido. Nos Estados Unidos tem combate, até frigorífico, para engordar esses porcos, faz de mangueira, por exemplo. Para amansar eles, para pegar. Tá. Jacaré também tem muito. Nos arroios também tem frigorífico, lá no Canadá, nos Estados Unidos. Tá. Lá é parrilha de primeiro mundo, não é essas pilhambas são. Pois você não pode nem pescar, porque é crime. Tá. Então, os predadores aumentaram muito. O que sumiu de bicho aí, tipo, pássaro, tá, não existe mais. Tinha tucano lá, né? Tinha, não. Tucano ainda tem alguns lá, tinha. É. O papagaio desapareceu. E assim, questão de animais de médio porte, por exemplo, grandes felinos, o senhor chegou a ver lá? Não cheguei. Na época que eu me conheci por gente, só tinha o leão baio, não era mais do meu tempo. E em seguida se extinguiu. O pessoal começou a matar, porque ele matava muito terneiro, poderia, né? Tá. Os caras batiam o leão baio, tratavam de matar. Tá. Mas não era da minha época. Bem nos primórdios tinha onça, né? Tinha onça. É, tinha. Até aqui na Santa Tecla. O Irão tem uma caçada de onça em Santa Tecla. Eu vi a foto. Tu viu? Vi. Tinha, sim. E tu sabe que agora eu tive um relato do pessoal que foi alambrar lá na beira do mar, lá, nas Palmas, num lugar bem distante, no caso da sede da fazenda, e disse que de noite eles escutaram um urro de um bicho lá, disse que se assustaram, ficaram apavorados. É, com essas plantações de eucalipto aí, tio. Tá. Que não havia isso, virou um verdadeiro sertão. Tá. E não é de duvidar que já teve por aí. Tá. Que esses bichos não tinham descido. Já teve, não é de duvidar. Tá. Se fosse no meu tempo de moço,
Eu cavalgava por tudo, tinha cachorrada, ele tinha uns caras que caçavam comigo. Eu já tinha explorado aquilo, mas agora. Sim. Não tem mais nem companheiro, mas não tem nem mais gaúcho por isso. O senhor chegou a presenciar, no caso, assim, a ver ou escutar, pelo menos, o Arano? Ah, o Arano, escutei correr eles muitas vezes de noite. É. Ele só aparecia na noite. Tá. E aquele bicho, cachorro, não encosta nele. É. Briga, uma barbaridade. Eu perdi um revólver meu, sem muita chave, hoje eu tenho. Tá. Correndo um baralho de noite. Eu, quando a cada vez que eu focava a lanterna, ele arrancava e empacava lá na frente da cachorrada, raui, raui, raui. Tá. Enquanto dava um belo, aparecia um burro. É. E aí a gente perdia os cachorros. O dia que aparecia um buraco, podia encerrar a caçada. Tá. Ali nos Tavares, aquelas distâncias ali que era um dele comigo. Tá. Ali eram os lugares tudo. Sempre tinha agora. Agora lá no Camacô eles começaram a botar veneno. Eu acho que acabaram fazendo baralho. Agora, ali onde eu estou, ali no Velhaco, tem um cara que mora por ali, que disse que matou um filhotão ali. É. Eles são muito pegador de cordeiro, né? Tá. E de galinhas, fazendo. E sobre essa questão da segurança no campo, tinha algum posto policial lá ou não? Nunca teve. Tinha a policial de campanha, no tempo que havia morte, tinha o subprefeito, tinha o delegado, e tinha os policiais, eles nomeavam gente. Nunca. Agora, ultimamente, estamos levando os brigadinhos para lá, mas foi pouco tempo, não aguentou. Tá. Então nunca teve um posto policial? Não. Foi só, mas é subprefeito? É. Subdelegado? É. E o senhor se lembra do nome de algum subdelegado lá, não? Me lembro, era o Ivo Colar. Tá. Foi delegado, subprefeito. O tio Albino, pai do Caetano, foi subdelegado, subprefeito. Tá. Lá em Caçapava, tinha um famoso delegado lá, o tal de... O velho Zeno sabia bem a história desse homem. Tá. O velho Zeno morreu. Né? Sim. O velho... E assim, botava um laço no pescoço do prisioneiro, tipo, tá. E levava na cintura do cavalo, imagina. Ah. O cara correndo, acompanhava o cavalo, de repente o cara caía, não podia ter morrido. O... Antônio, tá. Lá em Caçapava, eu vi o nome dele. Ah, chega o short Cambará enquanto baile da proibida, como é que dizia, tinha um verso que dizia, chega o short Cambará enquanto, como é o nome do homem, um cara que era proibido, tinha que pedir licença, esse cara meta gaita, chega o short Cambará enquanto, como é o nome do cara, não tá. E aí o cara quando disse, traga o saco de Cambará, que agora eu estou aqui. E vocês vão dançar tudo nu. Contava? E ele era um prepotente, cercava com o pessoal. Então os caras tinham que fazer o que ele mandava. Sim, sim. E o saco de Cambará. Mandico! Mandico. Chega o saco de Cambará enquanto o mandico não está. Chega o saco de Cambará porque o mandico está. Ele chegava. É, né? Era. Mas era um prepotente mesmo. Tu tinha que ser com licença, tia, falando agora sobre a questão de baile, tinha baile, se formava baile lá nos... Ah, formava, na campanha naquele tempo tinha que ser, e tinha muito gaiteiro lá. É? Lá tinha dois caras, uns negros grossos, tá. O Anguinho e o Adão, conheci eles. Não sei como é que esses caras vinham uma areia, é. E aí tocavam um bandolim, como tocavam um bandolim? É. Esses tambos todos tocavam, que negros bons de bandolim. Eu conheci o Alegurizinho. E se formava os bailes nas casas? É, ali meu avô, mesmo nessa instância aí, que era uma sala muito grande, fazia muito baile, que pedia uma sala para ele, o pessoal se reunia ali a fazer baile por causa da sala que era grande. Né? Tá. Mas tinha mais baile da Negrada, na Pitaca, por aí tudo. É. E tinha muito rancho lá, não? Tinha, correr. Era povoado de rancho. É. Hoje não tem mais nada. E essa questão das eleições, o pessoal votava lá ou não? É, não existe, quando começou as eleições. Depois da ditadura de Getúlio liberou, tá. A ditadura de Getúlio começou em 1935, né? Teve 15 anos no poder, aí começou as eleições na campanha. Depois, o ditador, outro ditador, foi o Borges de Medeiros, tá aí, ó. Tá. O Borges de Medeiros teve 15 anos no poder. Mas em suma, o pessoal votava lá ou votava na cidade? Não, votava lá. É. Tinha as mesas lá na campanha. É, e eram nas escolas as mesas? É. Ali no seu jardim, ali nas palmas, tinha uma, lá na coxinha tinha outra. Não sei se você já leu o Anjo Dourado? Já, Voluntário do Martírio. É, eu tenho. Ah, ali ele conta os barbarismos que faziam contra os fazendeiros. Tu viu aquela história da Dona Torre? Sim.
Até inclusive eu ia falar para o senhor, como a bolsa ter tocado esse nome, existem várias versões sobre a morte do Donatório. Qual a versão que o senhor sabe? Já disseram que o Antero Pedroso veio para a Revolução para matar o ladrão, para vingar que o ladrão tinha devorado o irmão dele. Manuel. Tá. Mas a verdade que conta esse aí diz a mesma coisa, o João Cavaleiro. Que ali no combate a Santa Maria Chico, que eles, quem salvou o Geraldo Flores da Cunha, a mandar assustar as metralhadoras, Adel Bento Pereira, essa era uma santidade de homem, era o comandante desse coronel, que nós vamos dizimar essa gente. Eu vou levantar essas metralhadoras, não é nenhum, a gente termina essa gente desarmada aí. Tem um ideal minor que eles têm. Aí o Flores da Cunha, assim, faz como tu quiser. Eles levantaram as metralhadoras e os caras para deixar da escapula para os caras. Foi Adélio Bento Pereira. Esse mesmo Adélio Bento Pereira, lá em Serro Alegre, quando prenderam o Borges lá, ele também não incestou as metralhadoras para não matar os caras. Esse cara era um homem extraordinário. Tá. E viu falar nisso, né? Ele fazia parte da coluna do Claudino Pereira, é isso? O Claudino Pereira, não era? Não, o Adélio Bento Pereira era do governo, era da brigada. Sim. Mas só para o pessoal, muito caso, entender. O combate de Santa Maria Chico, que fica lá no Passo da Ferraria, na região da Ferraria, em Dom Pedrito, ocorreu em 1923, durante a Revolução. Só não me recordo a data, mas eu posso colocar aqui embaixo. Foi 5 de maio de 1923. 5 de maio de 1923, né? Esse combate foi que praticamente terminou com a Revolução de 1923, no qual os legalistas estavam com superioridade numérica e bem armados, que eles tinham metralhadora, enquanto os revolucionários tinham, no caso, estavam lutando com praticamente com armas brancas, né? Não, e armas antiquárias, com blame, arma que dava um tiro só, que tu tinha e deu um tiro, me dava o carregar, também passava a arma, eu comprei, ou então era arma de um tiro só. Sim. Nem manulichas tinha alguma, que foi a primeira ancestral de umas comuns que estão. Sim. Então o Claudino Pereira, né, junto com Flores da Cunha. Não, Adélio Bento Pereira. Adélio Bento Pereira era o comandante. E era o que comandava a brigada. Foi ele que comandava o combate. Tá. E ele não quis terminar com os caras, ele disse para Flores da Cunha, não quero terminar com essa gente. Tá. Que estão combatendo pelo ideal. E foi durante esse combate que... É, mataram o cavalo do Adulator. Tá. E enquanto foram pegar outro cavalo para ele escapar, ele ficou sentado nos arraios cortando fumo. Tá. Naquele momento uma bala perdida pegou ele. Essa é a versão mais certa. Mais certa. Não foi o Antero que matou ele. Tá. E aquela versão do Antero também não é verdade. Tá. Se é verdade, eu não sei. O que acontece com uma bala perdida. Pessoal, desse livro do seu Cândido, né, foram praticamente 10 anos que ele levou para fazer, no caso, essa pesquisa, publicar esse livro, que a primeira edição foi em 2003, republicada a segunda edição em 2011. O seu Cândido fez um trabalho maravilhoso, né, do qual ele resgatou a história das Palmas, né, a localidade onde ele se criou e teve a oportunidade de conhecer a história, a geografia e a memória daquela localidade. Então, quem ainda não teve a oportunidade de ler esse livro, né, leia, que vale a pena. Né? Hoje em dia as pessoas, né, estão muitas vezes preocupadas em conhecer o norte do Brasil, né, conhecer o exterior, mas não conhecem a sua própria terra. Então, as Palmas, a região das Palmas aqui, que é distrito de Bagé, os quantos anos já é distrito, né, é uma localidade, é um manancial histórico. Né? E foi lá que foram distribuídas as primeiras sesmarias, doadas, no caso, pela coroa portuguesa. Né? Foi lá que iniciou o povoamento. Antes de nascer Bagé, em 1811, lá em 1790 já tinham sido distribuídas terras para as pessoas, no caso, para os povoadores de lá.
inclusive alguns descendentes do seu Cândido. Então, seu Cândido, o senhor está de parabéns pelo seu trabalho, né? E agradeço de coração pela sua entrevista e tenho certeza que a sua entrevista vai ser de grande valia e muitas pessoas vão aproveitar ela para realizarem futuras pesquisas. Muito obrigado, seu Cristo. Muito obrigado. Então tá aí, pessoal. Essa é a entrevista com o seu Cândido Pires de Oliveira, 83 anos, pecuarista, produtor rural, escritor, pesquisador e historiador da história regional de Bagé, né? Profundo conhecedor da região das Palmas. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima.